Fala galera do YouTube, beleza? Le Pontero na área, bem-vindo de volta. Vou mostrar pra vocês aqui, galera, como eu peguei aqui, vocês viram no vídeo aqui o Historic Chain Pickerel, tá? O nosso Exox aí, deixa eu mostrar aqui. Pera aí, deixa eu mostrar aqui pra vocês aqui o equipamento que eu usei. Eu usei o mesmo equipamento que eu estou aqui pegando aqui os outros, de 6 kg. Lembrando que ele é bem pequeno, então dá pra você pegar com equipamento até menor, tá? Eu acabei pegando ele, galera, com a Bullfrog Popper. Eu estou atrás do bass histórico, mas na realidade você usa para pegar ele também a Igloo Spoon, tá? Deixa eu ver se eu lembro qual que é aqui ela aqui. Pera aí, deixa eu só mexer aqui. Pera aí, Igloo Spoon. Deixa eu mostrar para vocês. Aqui, essa aqui, ó. Igloo Spoon 18 gramas 3/0, que geralmente que tá pedindo para missão aí também, mas como ela bate bem em cima, né, o Chain Pickerel, né? Então dá para você usar Frog também, não tem problema, mas para missão, de repente você pode usar essa Igloo Spoon aqui também, tá? Uma dessas duas não tem problema. Não lembro se vai contar a Bullfrog, mas de qualquer maneira, mostrar para vocês aqui aonde eu peguei. Deixa eu clicar aqui só no outro lugar, mais uma vez mostrar o mesmo cantinho ali. Esse cantinho é muito bom aqui, esse cantinho aqui desse onde a gente vem aqui no, deixa eu entrar aqui de novo aqui, mostrar para vocês. Aqui no Pelican Hut, né? Você clica aqui, você pega ela no período da manhã, da tarde, à noite, você bate também, não tem problema, pega os picos de atividade alta aí. Então você entrou aqui, ó, virou para direita, ó, vem andando aqui. Vamos lá, vamos seguindo aqui até o final, onde pega também o único do Bez, o único da Mia também, né? Deixa eu pegar, aproveitar aqui, ó, deixa eu marcar a boia para vocês. Vocês viram no vídeo que eu peguei do outro lado, né? Mas eu vou marcar a boia pra vocês, só pra vocês identificarem direitinho. Porque eu peguei pelo entre as árvores ali, né? Ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Eu peguei ela mais ou menos, galera. Eu arremessei lá, tá? Então você pode vir trabalhando aqui, ó, sem nenhum problema. Nesse meio fio aqui. Lógico, com o sapinho não enrosca se você trabalhar aqui, né? Então você pode trabalhar, pegar ela aqui. Você pode pegar ela aqui também, aqui, ó. Não tem problema. Você pode pegar aqui atrás. Tá? Onde pega a minha, você pode pegar o Chain Pickerel também. E você pode pegar ele aqui também, galera. Ele aqui também, arremessando aqui e arremessando aqui, ó. Aqui nessa pontinha aqui, ó. Se você quiser pegar ele com o sapinho, lembrando que é bom você pegar ele com a colher. Você pode arremessar entre as árvores, igual eu fiz aqui, ó. Trabalhando aqui, que ela bateu mais ou menos aqui, ó. Ela bateu mais ou menos no meio das árvores. De repente ela veio correndo lá de trás, atrás da isca, né? Então a mesma coisa que você trabalhar ali. Belezinha? Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Mais uma histórica aí do Chain Pickerel, tá? Deixa o like para ajudar. Compartilha com os amigos. Se inscreva no canal. Um grande abraço a todos. Que Deus abençoe a todos. Fui!